Vai de boa, de boca, vai ter que apertar um supositório no não seu corpo. Não é a mão, aí, não. Não é a mão, não. Peraí. Pera aí, fica o corpo quieto. Aí, boa, aí, eu acho, aplica isso aí. Tá doido aí? Peraí, Francisco, vai de boa, Francisco, vai de boa, Francisco. De boa, de boa. Eu vou deixar ele pro alto. Vai, vai, vai. Tá doido, rapaz? Você tá doido? Você vai pro alto em duas vezes, ninguém doido. Não, mano, o cara tá tirando. Devagarzinho, não, eu dei uma vacilada aqui, você foi empurrando em mim, ué. Já tava certinho, já ia entrando. Tá. Já não, então vai de boca, eu vou deixar. Eu, não, moço. Vai, vai, vou deixar você pôr devagarzinho. Eu vou deixar você pôr devagarzinho, fica de boa. Dá um braço aí, ó. Ah, miserável! Ai, desgramado! Ai, ô, Francisco! Ai, nossa senhora, rapaz! Não, moço! Ah, não, moço!